Gente, agora uma notícia triste que aconteceu já na tarde de hoje aqui em Mossoró. Um incêndio foi registrado na Cobal, aqui na cidade. E esse incêndio, esse fogo, atingiu o restaurante da Baracha e também o depósito. Infelizmente, viu? Uma situação, uma cena de causar tristeza. O Corpo de Bombeiros foi acionado, foi para o local, controlou as chamas, mas muita coisa lá da Baracha foi queimada. Confira aí. Aqui no interior da central de abastecimento Cobal, um incêndio ocorrido agora à tarde, né, em dois depósitos de um restaurante, inclusive queimou muito bem, quase 70% de todo o material que estava estocado no interior aqui desse depósito, né, 70% queimaram aí, e a equipe da Guarda Civil foi que acionou de imediato o Corpo de Bombeiros, que chegou rapidamente aqui e conseguiu controlar as chamas que já estavam se espalhando, né? Inclusive, não se sabe ainda qual teria sido a causa desse incêndio, mas a equipe do Corpo de Bombeiros veio aqui para o local, fez aquele trabalho de praxe em incêndios, conseguiu debelar as chamas, fez o rescalvo e agora o fogo controlado. Tudo normal aqui nesse local. Apenas ainda aquela quintura do fogo. E quem esteve aqui fazendo o trabalho foi o Sargento Rocha e toda a equipe do Corpo de Bombeiros. Ele conversa agora com a equipe do Ronda Policial a respeito dessa situação agora à tarde aqui no, em um depósito de um restaurante no interior da Cobal. A gente foi acionado via CIOSP, um princípio de incêndio em um quiosque aqui na Cobal, né? Deslocamos a BTE 06. Ao chegar ao local, os guardas municipais que trabalham aqui fixos tinham feito o primeiro combate no princípio do incêndio com os extintores e nós fizemos o rescaldo, o resfriamento do local e está aí agora sob controle. Mas, sargento, foi destruição aí dentro desse quiosque? Isso, queimou bem. Na realidade, é o depósito de um restaurante, então, assim, queimou talvez aí 70%, em média 70%. Mas sem ninguém ferido? Sem feridos. Na verdade, foram duas ações rápidas que conseguiram apagar o fogo neste incêndio aqui dentro da Cobal. A primeira ação, exatamente o pessoal que trabalha aqui no interior, juntamente com os guardas civis, que acionaram aí os extintores, né, e conseguiram, pelo menos, debelar um pouco as chamas. Quando os bombeiros chegaram, já todo o fogo já estava quase que controlado. O bombeiro fez aquele trabalho de rescalvo para que não houvesse alastramento novamente das chamas, mas foi rápido. O serviço que foi eficiente dos extintores. Agora o prejuízo aí, conversei agora há pouco com um dos donos de um desses, porque na verdade foram dois depósitos que pegaram fogo, começou o incêndio em um, passou para o outro e ele disse que não tem seguro e só prejuízo. Ainda bem que não houve feridos aqui neste local, mas se não fosse a ação rápida das pessoas que trabalham aqui dentro, o fogo poderia ter se alastrado por muitos outros desses quiosques que estão aqui no interior da Cobal. Você viu, né? Cena triste, tudo queimado. Aqui do Ronda Policial fica aí o desejo, desejar muita força, né? Para a família Baracho, colocar tudo de pé novamente. A família Baracho, que é uma família de trabalhadores, de batalhadores, que suam todos os dias para ganhar o pão, né? E tem que passar por isso. Baracho, minha amiga, boa sorte, viu?